Hoje eu vou falar sobre um assunto muito sério e importante. Será que o homem pode acabar com o mundo ainda neste século? Será que estamos caminhando para um apocalipse? Será que ainda há esperança? Fiquem ligados nesse vídeo e descubram as respostas. Existem vários cenários possíveis que podem levar a um fim do mundo como nós conhecemos, e eu vou citar alguns deles para vocês. Mas antes, eu quero pedir para vocês deixarem o seu like, se inscreverem no canal e ativarem o sininho das notificações, para não perderem nenhum vídeo novo. E também compartilhem esse vídeo com os seus amigos, familiares e nas redes sociais, para ajudar a divulgar esse conteúdo tão importante. Vamos lá? O primeiro cenário é o das mudanças climáticas, que estão causando desastres naturais cada vez mais frequentes e intensos, como secas, inundações, furacões, incêndios, ondas de calor e elevação do nível do mar. Esses fenômenos podem afetar a nossa comida, a nossa água, a nossa saúde, os animais, as plantas, a nossa segurança e a nossa economia. A ONU já alertou que a destruição da natureza pelos humanos é suicida, pois dependemos dela para viver. As mudanças climáticas são causadas principalmente pela emissão de gases de efeito estufa, como o dióxido de carbono, o metano e o óxido nitroso, que são liberados pela queima de combustíveis fósseis, pela agropecuária, pelo desmatamento e pelas atividades industriais. Esses gases se acumulam na atmosfera e formam uma camada que impede o calor de escapar para o espaço, aquecendo o planeta. Esse aquecimento altera o clima e os padrões meteorológicos, gerando eventos extremos que podem ter consequências devastadoras. Por exemplo, as secas podem reduzir a produção de alimentos e a disponibilidade de água, levando à fome, à sede, à migração forçada e aos conflitos. As inundações podem destruir casas, estradas, pontes, escolas, hospitais e outras infraestruturas, além de provocar doenças, mortes e deslocamentos. Os furacões podem causar ventos fortes, chuvas torrenciais, ondas gigantes e tempestades elétricas, que podem arrasar cidades, ilhas e litorais. Os incêndios podem queimar florestas, savanas, campos e vegetações, liberando mais gases de efeito estufa, reduzindo a biodiversidade e a qualidade do ar. As ondas de calor podem aumentar o risco de desidratação, insolação, hipertermia e doenças cardiovasculares, especialmente para os idosos, as crianças e os doentes. A elevação do nível do mar pode submergir áreas costeiras, ilhas e deltas, onde vivem milhões de pessoas, além de afetar os ecossistemas marinhos, como os recifes de coral e os manguezais. Se as emissões de gases de efeito estufa continuarem no ritmo atual, a temperatura média global pode aumentar entre 3 graus Celsius e 5 graus Celsius até o final deste século, o que pode tornar o planeta inabitável para muitas espécies, inclusive a humana. Por isso, é urgente que tomemos medidas para reduzir as emissões, como usar fontes de energia renováveis, como a solar, a eólica e a hidrelétrica, adotar hábitos de consumo consciente, como reciclar, reutilizar e reduzir o uso de plástico, e proteger e restaurar as florestas, que são os principais sumidouros de carbono do planeta. O segundo cenário é o do esgotamento dos recursos naturais, como petróleo, gás, carvão, minerais, solo, água e florestas. Esses recursos são essenciais para a nossa produção, o nosso consumo e a nossa sobrevivência. Mas a humanidade está consumindo mais do que a natureza pode repor, gerando uma massa de coisas feitas pelo homem maior do que a massa de todas as coisas vivas. Isso significa que estamos criando mais lixo do que vida, o que pode ter consequências terríveis para o equilíbrio ecológico. Os recursos naturais são finitos e limitados, e muitos deles estão se esgotando rapidamente. Por exemplo, o petróleo, que é usado para produzir gasolina, diesel, querosene, plástico, borracha, asfalto e outros produtos, pode acabar em menos de 50 anos, segundo algumas estimativas. O gás natural, que é usado para gerar eletricidade, aquecer casas e cozinhar alimentos, pode acabar em menos de 60 anos. O carvão, que é usado para gerar eletricidade, siderurgia e cimento, pode acabar em menos de 150 anos. Os minerais, que são usados para fabricar metais, eletrônicos, baterias, joias e outros produtos, podem acabar em menos de 200 anos. O solo,
que é usado para cultivar alimentos, fibras e biocombustíveis, está sendo degradado pela erosão, pela compactação, pela salinização, pela acidificação, pela contaminação e pela perda de nutrientes e de matéria orgânica. A água, que é usada para beber, cozinhar, lavar, irrigar, produzir e gerar energia, está sendo poluída, desperdiçada e escasseada pela demanda crescente, pela mudança climática, pelo desmatamento e pela urbanização. As florestas, que são usadas para fornecer madeira, papel, celulose, resina, borracha, frutas, nozes, mel e outros produtos, estão sendo destruídas pelo corte ilegal, pela conversão em pastagens e plantações, pelos incêndios e pelas pragas. Se os recursos naturais continuarem sendo explorados e consumidos de forma insustentável, podemos enfrentar uma crise de escassez, de inflação, de desemprego, de pobreza, de fome, de doenças, de violência e de guerra. Por isso, é necessário que tomemos medidas para preservar e racionalizar o uso dos recursos naturais, como usar tecnologias mais eficientes, como os carros elétricos, os painéis solares e as lâmpadas LED, adotar práticas mais sustentáveis, como a agricultura orgânica, a recuperação de áreas degradadas e a coleta seletiva de lixo, e valorizar e respeitar a natureza, que é a nossa fonte de vida. O terceiro cenário é o de uma guerra nuclear, biológica ou química, que pode ser provocada por conflitos entre países, religiões, grupos econômicos ou ideologias. Uma guerra desse tipo pode liberar grandes quantidades de radiação, vírus, bactérias ou venenos, que podem contaminar o ar, a água, o solo e os seres vivos. Uma guerra nuclear, em especial, pode causar um inverno nuclear, que é um resfriamento global causado pelo bloqueio da luz solar pelas cinzas e fumaça lançadas na atmosfera. Uma guerra nuclear pode ocorrer se algum país ou grupo terrorista lançar um ataque nuclear contra outro país ou alvo estratégico, provocando uma resposta nuclear do país atacado ou de seus aliados, gerando uma escalada de violência e destruição. Um ataque nuclear pode ser feito com bombas atômicas, que são armas que liberam energia pela fissão de átomos de urânio ou plutônio, ou com bombas de hidrogênio, que são armas que liberam energia pela fusão de átomos de hidrogênio. Uma bomba de hidrogênio é muito mais potente do que uma bomba atômica, podendo ter uma força equivalente a milhões de toneladas de dinamite. Esses cenários são totalmente possíveis e passíveis de preocupação, sendo necessário evitá-los, é nosso dever zelar pelo nosso planeta e garantir a perpetuação da vida na Terra. Esse foi o vídeo de hoje, obrigado por ficar até aqui e até a próxima.